There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é domingo, quero desejar a todos vocês um bom dia. Agora é bom dia, né? Mas para quem está assistindo, boa tarde ou boa noite. Eu não sei que horas que você entrou, mas desejo para todos um bom dia, certo? Que Deus abençoe vocês. Estamos mais um dia aqui de luta nos cajueiros, trabalhando pelos nossos caju. E aqui não tem isso. É domingo. Pode ser de domingo, de sábado, de segunda, de terça, quarta, quinta, sexta. Não importa. O que importa é que a gente está aqui com saúde, feliz, né? Fazendo o que a gente gosta. Hoje é dia de colher caju de mesa, tá bom? Estou um pouquinho sumidinha por aqui, mas é porque a correria tá grande. Mas é assim mesmo, né? E é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Vou gravar um pouco para vocês, um vlog, né? Da minha rotina de domingo. Ultimamente, todos os domingos, a gente tá vindo, tá bom? Apanhar os caju. E aí, pessoal, quem é novo por aqui, inscreva-se no meu canal, certo? Se você já é inscrito, deixa o like, tá bom? Espero que vocês gostem do meu conteúdo. Vamos lá pro vídeo, vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? Olha só, pessoal. Ainda tem pouco caju, sabe? Mas o pouco que tem, tá começando agora, né? Dá pra apanhar, tá bom? Ó. E é assim. A gente vai catando cajueira aqui, cajueira acolá. Ó. Até fazer. Olha como é que tá aqui. Vou mostrar pra vocês. As abelhas já estão aparecendo, vendo? É super importante as abelhas aqui nos cajueiros, certo? Porque elas fazem as polinizações das flores, né? E aí, vinga esses belíssimos maturis, vocês estão vendo aqui? Esse aqui é o maturim vingado. Olha só, pessoal, temos uma caixa cheia, certo? Tem que ser bem cheia. Aí aqui no balde, vou colocar aqui. Vou explicar para vocês como é que a gente faz, tá bom? Aí aqui é o seguinte, esses caju aqui, estão vendo? Eu boto aqui, que é pra poder tirar do pé. E a gente bota aqui, ó. Todos esses caju furado, vem pra cá. Eu boto porque é assim, pessoal. Com esses cajus desse jeito, eu já estou aproveitando, certo? Ó. Eu já estou aproveitando para fazer doces. Tá bom? É tanto que nem tem tanta castanha no chão. Por conta disso, a gente apanha, chega aqui só tira, pronto, eu já tirei, não tem mais nenhum, tá vendo? E bota pra cá. Aí aqui, o caju que eu apanhado aqui,
eu faço doce, porque o doce, tendo esse caju assim, a gente tira a pele todinha do doce, que é o doce em calda, que eu estou fazendo para vender, certo? E aí tira essa pele todinha aqui, que aqui é o oide, né? E tanto tira essa, quanto tira essa. O caju em calda é assim, o doce em calda. Eu já mostrei para vocês e vou mostrar de novo, tá bom? Aí aqui a gente leva furado, tudo a gente leva aqui. Aí continuamos aqui na luta. Olha só, pessoal, como é que tá ficando. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Isso aqui é a cochonilha, certo? Esse brancozinho aqui é a cochonilha, tá bom? E olha só do jeito que tá ficando. Tá vendo? Preto. Ela já tá soltando um óleozinho. E isso branco, creio eu que é as larvas dela. Os ovos que elas soltam. Porque uma solta milhares de ovos, né? É, até na folha, ó. E outra coisa, a folha já tá melada, tá vendo? Já tá melando. Ó, como é que ficou minha mão. Pessoal, vocês estavam com saudades da dona Edna, hein? Dona Edna, olha aqui com o pessoal, deu um bom dia. Bom dia. Que a gente estava sumida, né? Era nunca mais a gente tinha feito. Ela hoje ela tá cansada. Chega, ela tá bem devagarzinho. Hoje ela tá cansada. Passou a semana todinha sem ter sossego, não foi, mãe? Diz ela chegar em casa, não quer saber de nada, ninguém perturbe ela. Ela vai se trancar e vai se deitar, descansar. Vamos ver se ela vai fazer isso mesmo. Olha aí, ela já tá se lembrando. Como é que eu vou dormir mesmo, hein? Com aquela ruma de feijão. Tá lá cheio de feijão pra desbuiar. Feijão de todo jeito, pra catar. Ontem sábado, né? A gente catou foi muito. Ontem de tarde, catemos um monte. Só que ainda tem mais pra catar, sabe? É muita coisa pra fazer. E ela se cansa, né? Fácil. Se cansa rápido. Mas é assim mesmo. Vai dar tudo certo. Tô aqui procurando os caju. Hoje eu tô com muita dor nas costas. Ave Maria. Muito, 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 muito. E parece que hoje nós estamos demorando mais do que os outros dias, tudo. Não sei por quê. Eu tô com dor nas costas. Na coluna. Mamãe tá bem calma, bem a passada também. Ela tem um problema nas pernas, né? Aí ela bota uma bota. Não tô com vontade de ir pra casa, não. Ela tá dizendo que não tá com vontade de ir pra casa, gente. A pobre tá. Mãe, então vamos ficar por aqui, né? Lá na casa. Chegar lá na casa a gente fica. Porque chega em casa, ela não sossega. Pior do que aqui, porque quando chega em casa, é vasilha, é todo tempo sujando vasilha, é gente pra comer, é... Por a gente nem se importa, né? A gente come qualquer coisa. Mas não é só a gente, né? Aí, a pobre não tá dizendo aí que não quer nem ir pra casa, meu Deus. Mas ela vai pra casa, viu, gente? Se preocupe, não. Que ela vai pra casa, não vai ficar aqui nos cajueiros sozinha, não. É, meu povo. Rapadura é doce, mas não é mole, não, viu? Carreguei esse balde pesado lá do final até aqui o trator. Cansa. Tá cheio o balde, porque vocês não dá pra vocês verem. Mas cansa. Ui. Ai, gente. Despejei aqui um pouco. Vou ajeitar aqui. É.
assim. Ó, isso aqui, ó, não bota. Vem pra cá pro bote. Nossa, eu tô com dor nas costas hoje, na coluna. Não é preguiça não, tá, gente? Não é preguiça não. É dor mesmo nas costas. Eu tenho isso. E já tá é tarde, o sol já tá é quente. A gente se levantou de madrugada, 4:30. A gente levanta, lá vem ela, ó. Não deu tempo nem de eu voltar pra pegar o balde dela. Que eu ajudo ela a carregar o balde. Vou botar uma caixa. Tem que arrudiar, mãe, pra pegar a outra caixa. Olha como ela tá linda. Ela gosta da putaria, gente. Ela gosta. Olha só, pessoal. Esse cajueiro aqui é outra qualidade, certo? Esse daqui é o 09. Só que ninguém apanha ele. Tá vendo o que os arapuá fazem? Cheio de arapuá. Porque, vou tirar aqui pra vocês verem. Esse daqui até que dá pra ir, mas um desses daqui, ó, já não, né? Então a gente não apanha ele não, tá bom? Aí é tanto que fica cheio de castanha no chão deles. Porque a gente não apanha eles pra mesa. A gente apanha desse daqui, que é o 76, né? E esse daí fica, tá vendo? Chegar em casa é umas 8:30 da manhã. Ó, ela chegou animada. Se animou por quê agora? Não tava nem querendo vir pra casa. Esse anteal é animado. É não? Ó. Agora a gente vai ajeitar, organizar aí. E pronto. Pronto, pessoal. Já estamos em casa. Agora eu tô aqui, ó, com os caju. Vou descastanhar, tá bom? Depois que eu descastanhar, eu lavo. Sim, já vou descastanhando e contorno. Porque é 30 cajus para 1 quilo de açúcar, tá bom? Então já vou descastanhando e vou contando. E depois eu lavo pra poder ajeitar, certo? There's not much to do when all I can. Is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're saving. See you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I'm.
Olha, gente, meu almoço vai ser caranguejo. E Rodrigo não come, não. Rodrigo tá aqui matando e eu vou almoçar caranguejo. Vou ver, mostrar pra vocês como é que é. Aí, no leite de coco, uma delícia. Aí, pessoal, o doce tá aqui no fogo, tá bom? E aqui tá o leite de coco e verduras, sal, colorau, pimenta, certo? Eu já botei aqui pra ir agilizando o processo, enquanto o Rodrigo mata lá. Quando mata lá, eu boto no fogo, pronto, tá bom? Aí eu vou colocar também creme de leite, que eu gosto com creme de leite, certo? E o doce tá aqui, ó. Pronto, pessoal, tá aqui os caranguejos, tá bom? Agora eu vou botar no fogo, ó, já tá fervendo. Certo? Já estão mortos, né? Esse barulho é a minha máquina, que eu coloquei uma roupa pra lavar. A gente tem que ter cuidado, ó, é nessa pata aqui do caranguejo, que se pegar no dedo de um, ave Maria. Por isso que tem que matar eles com cuidado, né? Eu morro de medo. Aqui eles estão, não estão mais vivos, não. Esse daqui parece que tá. Vou dar aqui um no outro. Ó, soltou essa patinha. Gente, eu gosto disso aqui. E o doce, ó, tá aqui. Aí agora eu vou pegar uma colher pra mexer aqui. Olha só, gente. Que coisa mais linda. E o cheiro? E o cheiro que tá aqui? E desse outro lado, o doce. Essa comida maravilhosa. Graças a Deus. Pessoal, já ficou prontinho. É rápido, não demora muito tempo não, no fogo não. Ó, agora tem que tirar daqui de dentro, certo? Vou tirar aqui. Vou botar dentro dessa bacia. Ó, quebrou o casco esse. E vou mostrar pra vocês como que quebra, tá bom? Que é, talvez tenha alguém aqui. Quem aí conhece caranguejo? Me respondam. Deixem aqui nos comentários quem conhece caranguejo e quem gosta de caranguejo. O caranguejo, ele é do mangue, tá bom? Ó. Eita! Vou tirar todo daqui de dentro, deixar só o caldo. Rodrigo toma só o caldo. E o caldo tá bem gostoso. Olha só isso. Delícia. Pronto. Não tem mais, não. Hoje o almoço vai ser no chão. Né, mãe? E Rodrigo ainda vai vir. Olha a bacia de caranguejo. Eu ia fazer um pirãozinho. Mas não tem farinha branca. Pirão é bom com farinha branca. Aí vou comer assim mesmo com a farinhazinha amarelinha, uma farofinha. Tá curtindo? Tá aqui, menina, meu copo. Ai, meu Deus, eu não sabia. Ela trouxe até o copo dela pra beber água aqui em casa. Pega. Ai, eu tô me tremendo. Olha só, caranguejo, vocês estão vendo, né? Aí tá quente. Aí mas você tira. Aí tira a pata. Aí tá quente. Vê não? Eu não sei comer muito bem, não. Tem gente que tira a carne todinha. Aqui dentro é cheio de carne. Eu chupei e saiu. Mas eu não sei comer muito bem, não, ó. Vendo aqui é carne. Isso aqui é carne. Aí você faz assim. É bom pra fazer. E chupa. Pra fazer não. Terapia nos queixos. Porque tá, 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 tá. Fazer terapia, mãe. Quem sabe comer
bem direitinho, caranguejo siri, sabe? É de não. Ele come bem direitinho. Tira a carne bem direitinha. Eu só faço mastigar. Esses caranguejos eu só me lembro de Emília. Emília, me levem pra cá. Comer caranguejo mais não. Tô faltando aqui, Emília. Duas pangas. Eu vou abrir aqui pra vocês verem como é que ele é. Viu? Vou abrir logo. Ó. Uhum. Ai, tá muito quente. Tá aberto já? Casa, não. Olha só. Abri, tá vendo? Aí ele é assim dentro. Tem gente que não gosta, mas eu gosto. Olha só, pessoal. O doce como está ficando. Lembrando que quando forem mexer o doce, quem for fazer e for mexer, não mexe, não. Senão ele vai esbagaçar, porque aqui, ó, vendo? É o pedaço de caju mesmo. Tá vendo, ó? É o doce em calda, né, que chama. E aí a gente faz só isso, ó. Entendeu? Só pra mudar ele de posição assim. Mas não mexer pra eles não... É desgrudar. Aí aqui, vou mostrar pra vocês. Tá só na brasa, tá bom? Desse jeito na brasa, ele vai apurar, tá certo? E eu vou deixar ele aqui e ele vai apurar. Sozinho, sem tá mexendo, certo? E aqui, nesse tacho aqui, eu coloquei uma quantidade de 2,5 kg de açúcar, tá bom? 2,5 kg de açúcar dá... 70 e poucos caju, né? 75, acho. 2,5 kg de açúcar. Que é 30 caju pra 1 kg de açúcar. Olha aí, ó. Já tá quase bom. Não tá bom ainda, certo? Mas já tá quase. Essa espuminha aqui, eu vou já tirar. A colher tá ali, eu vou tirar, tá bom? E tá só na brasa, como eu mostrei pra vocês antes. Aí aqui eu deixo aqui, que só nessa quinturazinha ele apura, ele fica bom sozinho. Bom, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouco do meu domingo, né? Rotina de trabalho, fazer almoço, fazer doce. Espero que vocês tenham gostado. Vou finalizar esse vídeo por aqui, tá bom? Quem é novo por aqui, inscreva-se no meu canal. Se você já é inscrito, vai deixando o like de vocês, ative o sininho de notificação. E que Deus abençoe cada um de vocês, certo? Agora deve ser 1 e pouco da tarde, 1h30 mais ou menos. A gente almoçou aqui em casa, eu, mamãe, Rodrigo, né? Como vocês viram. Ela veio almoçar aqui, mas a gente... E almoçando no chão mesmo aqui. Ela disse que não queria ir pra mesa não, que a mesa é dentro de casa, né? Ela disse que não queria ir pra mesa. Então almoçamos aqui mesmo no chão... caranguejo, vocês viram aí o caranguejo, ficou uma delícia. O caldo, ah, meu Deus, maravilhoso. Tinha uma pessoa que se tivesse aqui e fosse tomar aquele caldo ia gostar, era o Albano. Ele ia gostar do caldo, viu? Ficou muito bom. E é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande, Deus abençoe vocês, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.